Quais são os produtos que eu gosto de utilizar para mapeamento? Primeiro, linha. Pode ser linha de costura. Essa é uma linha aqui que é 100% algodão. Então, é uma linha normal de costura, um carretelzinho. Ou você também pode utilizar essas linhas aqui, ó, que já vem pigmentadas. Qual que é a diferença dessa linha que já é pigmentada e dessa que não é? É exatamente isso. Essa linha não é pigmentada e essa linha já é pigmentada. Essa linha você vai pagar geralmente R$39,90 mais ou menos, e essa daqui eu acredito que seja mais ou menos essa mesma faixa de preço, uns R$29,90, R$30. O carretelzinho você vai pagar R$5 em 5 carretéis, é muito baratinho de comprar. E aí você vai tingir essa linha aqui com lápis dermatográfico. O que é que eu vou fazer para atender a minha cliente se eu for utilizar essa linha aqui? Vou pegar mais ou menos no tamanho da minha mão até mais ou menos o meu cotovelo de linha e vou cortar. Tirei aqui. Aqui, ó, tá vendo que a linha tá branca? Como é que eu faço pra pigmentar essa linha? Eu gosto de utilizar o lápis dermatográfico. Esse daqui é da Pelican, mas você pode utilizar o lápis dermatográfico da Mitsubishi também. Pode ser um lápis de olhos preto, qualquer lápis de olho que você compre, o mais baratinho que seja. E você também pode utilizar esse batom preto. É batom de retoque de cabelo. Sabe quando o cabelo começa a ficar branco, o pessoal gosta de comprar esses batons? Pode ser esse aqui também. Três indicações aí que você pode fazer. Tanto lápis dermatográfico, lápis de olhos ou batom. Como é que você vai fazer? Eu seguro em um dedo aqui e vou pintar. Vou friccionar a linha contra o lápis. Então, quando eu passo a linha, ó, eu vou passar, na verdade, o lápis contra a linha. Eu faço isso daqui algumas vezes, para que a minha linha fique pigmentada. A linha que era branca, agora tá preta. Então, se eu for passar na minha cliente, eu consigo riscar.